do nada. Porra, achei que ele ia morrer. Ele foi pra dentro da arena. Vou tentar ir lá. Achei ele. Ah, beleza. Vamos. Ativou a meca de novo. Contei nem aí. Caralho, filha da puta, saiu voando. Caralho, ele me deu muito dano. Ah, ele tava de. Ele tava de hidra. Ele pra caralho, mano. Porra, tem que morrer. Cara, vou marcar aqui. Enquanto você chega. Aqui tem um escalar ali, ó. You're too slow. This is fate. Lá, hein? Não apareceu ninguém, cara. Aqui de olheiro do crime. Mano, que alguém é isso? Qual foi? Aqui tem um áudio parecendo texturado aqui lá. O meu áudio? Ele quem quer? É. Merda. So it's you today.
Tem mais gente aqui. Tem vários maluquinhos que andando de skate aí no meio da rua. Aí. Caralho, deu um tiro muito lindo. Era o Gabriel. Ah, perdi ele de vista. Even mechs have to die. Achei, vou atrás dele. Tem um trio, Gabriel, em cima da ponte. Recua, recua, recua. Vai pra onde o Ed tá, vai pra onde o Ed tá. Matei o piloto do Gabriel. Vai pra onde o Ed tá, porque... Tem o Gabriel aqui na frente também. Sim, não vai pra aí não. O Gabriel é um trio Fiendrel. Tem três aí, emboscada. Vem aqui pro lado que a gente tá. É. Eu acho que é melhor vir por aqui por trás, ó. Cuidado aí, ué. Tem três caras aí, mano. Vem por aqui, ó. No cantinho. Mano. Vem aí, ó. Tô vendo ninguém aqui, mano. Ah, então eles foram pra safe. Aí eles estão ali, perto da ponte. O Gabriel tava aqui em cima da ponte. O trio tava embaixo. Aí ele veio atrás. Eles ainda devem estar por aqui. Tinha outro Gabriel? Tinha. Gabriel é um trio cliente. E eu acho que era o Arthur. É. Tô vendo. Cara ali, ó. Olha o cara ali, ó. Tem cara embaixo da ponte. Alguém ativou o Mac. Se liga. Tem gente ali do outro lado, ó. Aí eu vou morrer. Meu Deus, senhor, que bom! Entrei o Kindle. Valeu. Ah, Gabriel ferrou comigo, cara. Vou dar um tempo pra me curar aqui. Eu vou me curar também, né? Pode morrer? Vou aproveitar e pegar um piloto pra ir aqui embaixo da ponta. Vou levar esse. Ah, mano, eu morri não sei nem pra quem. Tem um cara atrás de mim. É, eu tô levando, levei. Aí, levei um squad. Destruiu o Gabriel. Ah, só tem só o Gabriel. Pô, não tem nada pra me curar. Né? Eu não vi pra onde ele foi, não.
Eu tomei tiro. Eu já teve. Não, bora brincar, bora brincar. Mata não, mata não. Bora brincar. Bora brincar, bora brincar. Puxa! Não, mata não, mata não, mata não. Mata não! O cara deve ter ficado desesperado. Banido. Tá banido do jogo oficialmente. Banido do jogo? Eu não fiz nada, velho. Porra, finalmente. O Super League. Eu vou sair agora. Falou aí, galera. Valeu, mano. Falou, falou. Até a próxima. Eu acho que eu. Deixa eu ver aqui, Leição. É, acho que eu vou jogar mais uma só. Também. Vou comer. Tá comer não também? Hã? Vou jogar mais uma, vai acho que eu. Você tá jogando? É, acho que eu vou jogar uma Iron Arena e vou sair. Vou jogar pra.